Olá, meus amores! Me contem tudo, não escondam nada! Gente, chegou o grande dia, aniversário da minha mãe. Olha que close! Adoro, gente. Eu comprei umas coisinhas, eu mesma, né? Comprei um negocinho de pratinho. Comprei, gente, uns salgadinhos que vou arrumar já com vocês. Ó. Gente, aí vou colocar uns salgados aqui, né? Comprei um cento de salgado. Eu acho que já é o... Dá pra todo mundo, gente. Minhas mãos tá limpa, tá? Se alguém perguntar. Ai, vou deixar um pouquinho de salgado pra mim. Ai, caiu no chão. Peraí, gente. Ai, caiu no chão, mas o chão tá limpo. Eita, que nojo. Lavar a mão pra ninguém falar nada, né? Então eu pedi pra professora Celeste fazer uma votação. Pra ver quem é contra e quem é a favor. Esse homem continuar sendo... Salgadinhos. Minha mãe merece, né, gente? Maravilhosa ela. Vou deixar uns... Ai, como meu sobrinho não vai poder participar da festa, ele tá trabalhando até mais tarde hoje, vou deixar alguns pra ele já guardado, né? Levar pra Zacaria, gente, ó. Já fiz a marmitinha dela. Dois refrigerantes. Quem comprou refrigerante, gente, foi meu sobrinho. É uma coisa bem simples. Mas com muito amor, né, gente, ó. Eu rasguei o... Ai, nem sei como eu arrumo isso daqui, gente. E o principal, gente, ó. O bolo. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que lindo, gente, ó. Olha aqui. Aqui foi uma burrada que eu fiz sem querer, gente. Mas ficou lindíssimo, né? Agora é só esperar minha mãe chegar. Ó, gente, é isso, ó. Uma coquinha, uns salgadinhos, um bolinho. Aquela bexiga que já tinha aqui, no caso, quando eu cantei parabéns pros meus cachorrinhos. Aí sobrou algumas. E é isso, gente, ó. Bem simples, mas com muito amor. E já já minha irmã chega com as velhinhas. A gente pode aparecer, a aparência é muito pequena. Nossa! Sim, porque depois eu posto. Henrique, coloca a coca pra mim, Henrique. Não. Coloca a coquinha pra mim. Veio ver a avó? Dá pra dar bem pra ela? Cheio, né? Gostou do salgado? Bom, né? Você já acabou de comer, Letícia? Tá calor demais, não tá? Eu achei que já comprou mais aqui. Oi? Olha, aniversariante! Ai, calor. Tô passando mal. E também tem empadinha, gente. Lembra? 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 Cantar um parabéns. Então, é isso que eu tô falando, vai, Luiz. É saúde aqui, igual a senhora. Guarda o refrigerante, é isso que eu tô falando, tem que ser de saúde. Sem saúde eu não quero, não. Prefiro. Não, deixa o refrigerante pra gente tomar ainda, né? Depois. Salgado. Aqui, nossa, ó, pra gente comer, pra tomar café da manhã, falou, né? De põe ali, já guardou, né? Vai, Rico, vem pra gente cantar parabéns. Só o bolo. Hã? Só o bolo. Cadê a toalha? Como assim que você falou? Só o bolo. Tem toalha bonita, não. Não, deixa sem toalha. Não achei uma toalha. A senhora segura o bolo depois, vai. Tem aqui. Daqui. Vai, sente. Pra que você fala que tem? Tem um negócio com a tabela ali, menino. Vai, vai, vai. Sente, Rico. Ah, um negócio não assim? Ai, pega o outro. Acende ali no... Peraí. Acende, Rico. Nossa.
Nossa, mas tá difícil tá assim, né? Quer fazer as quer coisas fazer um que não curso sabe? De assim, eu posso? Vai, bonita, vai, cadê? Cadê? Gente, tá os isqueiros lá. Aqui, ó, não, dá licença. Acende o fósforo ali, ó. Olá. Olá. Briga com ele mesmo. Vai, acende ali o fósforo ali. A senhora comprou esse fósforo, pelo amor de Jesus Cristo. Vai, Rico, vai. Eu posso pro português. Ah, mas pelo amor de Deus. A gente vai sair, eu vou sair de casa pra trabalhar meia-noite. Pega uma velha e acende a outra. É hoje. Não. Você não brinca com fogo. Dá licença. Eu não vou brincar. Zorra total, vai. Fizeram o curso? Pode desligar lá o fogo. Vai, pode desligar. Vai. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Camarina Banada! Então como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, sim, bu, Marinalva, Marinalva. Com quem será? Com quem? Vai, minha sopra. Vai, mulher. Seja a luz alguém, vó. Seja a luz, vó. Vó, seja a luz. Aí, ó. Aê! Gente, no vídeo, eu esqueci de mostrar pra vocês a hora que eu dei o presente pra minha mãe, ó. Eu vou mostrar pra vocês certinho. Será que eu já mostrei pra vocês, né? Quando eu fui comprar, mas olha. A caixinha, gente, muito linda, ó. Eu falei pra ela me devolver a caixinha. Depois eu vou me dar presente pra outras pessoas. Gente, ó. Aí eu comprei esse perfume aqui da Florata. Olha o cheiro, gente. O cheiro já tá aqui, que a mulher passa perfume na caixa, né? Olha que lindo, gente. E realmente é muito cheiroso. Ela amou o perfume. Eu acabei dando um presente pra ela de manhãzinha, assim que ela acordou. E esse daqui, gente, que é o Body Splash, que é uma delícia também, maravilhoso. Eu já quero comprar pra mim também. Tem um azulzinho desse também, mais claro, gente, que parece ser mais gostoso ainda. Mas enfim, foi esse o presente que eu dei pra minha mãe, gente. Parabéns pra vocês. Vem cá, vem. Nessa data querida. Tomaram o banho, né, meus amores? Tomaram o banho. Muitas felicidades. Você tá linda, Hannah. Muitos anos de vida. Muito lindos os amores. Quem é mais bonita, Valentina? Os dois, né? É.